Sheriff. Sama, sou eu. Tudo bem? Fica à vontade. Desculpa, eu só estou terminando esse desenho, mas já vou dar uma atenção aí. Mas é para ele? A minha cena não é muito para os miúdos. É, eu já vi que não, mas eu só estava perguntando o que é o nome. Sim, Sama, meu nome. Sim, já me sei. Como é isso?